O levantamento com uma das mãos. Show! Dani Lins! Dani Lins com uma das mãos para a saída de rede. Chegou a Fabiana, achou espaço. Dani. Fabiana coloca a bola no chão. Pra... De graça, quase a confusão. Fabiana! Na mão do Dani Lins, ela levantou pra Fabiana. Dani Lins, bola pra Fabiana, bola pro primeiro tempo. Dani Lins levanta. Dani Lins, passe na mão. Bonito demais, Fabiana. Dani. Fabiana! Espetacular a Dani Lins! Espetacular a levantadora! A torcida tá dando show aqui em São Paulo! Fabiana! Uou! Uou! É na pancada, cravou! Bateu um ano! Dani Lins! Fabiana! Essa tática não! Sueli! Que pancada! Fazendo defesa, Sueli! Dani Lins! Com Fabiana. Fabiana, Dani Lins, Fabiana. Primeiro tempo é ponto do Rio de Janeiro. Olha em cima da base. Levantou Dani Lins. Ataque perfeito para bater com firmeza, Fabiana. Essa não conseguiu ter o quarto ponto. Aí vem as petroleiras. Vai abrir. Joicinha. Dani, chutada no meio, Fabiana. Fabiana, ponto do Rio de Janeiro. Natália, Dani Lins pra Fabiana! Pegou um corredor limpo, bonito! Bola de primeiro tempo, bola boa pra Fabiana! Dani Lins, Fabiana!